Nossa, tem um mapa aqui do 7/7/2002. Novo Diego. Arca 2.0. Tá em 30. Não, 30 não. Deixa eu ver aqui. Tá em 39, 40%. Quanto tá esse Ranch? 20 pontos. Tá 20 e pouquinho. É Ranch Simulator? Ranch Simulator! Não, mas eu vou criar boi. Eu quero criar boi, cara. Ué, não, ele foi dormir já. Não mexe nos meus bois. Ó, só o gráfico desse jogo, que lixo, velho. Ah, Simulator, velho. Ah, se for por gráfico, fudeu, cara. Fudeu. Nossa, e essa sense aqui, meu amigo? Onde muda a sense? Partilha a tela, hein? Tá na live. Vê lá. Não, não quero ver live, não. Me dá uma caixa que eu compro isso aqui. Se alguém me der uma caixa, eu compro. Eu não tenho, cara, eu acho. Uma caixinha eu preciso, só uma caixinha pra vender aqui. 3,74? Vai até quanto? Nossa, 16 horas pra acabar. Ah, é agora ou nunca. Vocês têm 16 horas pra me mostrar esse jogo aí. Por que 16 horas? Vai acabar a promoção. É agora. Não, 20, 20, 20 então, cara. Ó, ah, eu pedi um, eu pedi pro meus partes. Jogabilidade. O Carlos vai pedir esse... Mano, eu vou vender todas as skins de... Não, o Carlos, que ele pedir, nem faz mais. Nossa, aí não. Não precisa fazer mesmo não, cara. Vou arrumar outras pessoas pra jogar comigo. Eu comprei os jogos. Lá, não precisa comprar jogo, não. Não precisa comprar jogo, não. Na hora que eu for jogar também, você não vai entrar no servidor. Na hora que eu for jogar, você também não vai entrar no servidor, cara. Vem cá. Nem joga mais. Vem cá. Não tem nenhum do PES que vocês gostam, velho? Eu assinei a toa, mano. Eu assinei pra jogar com a minha mulher? Não, você tá entendendo? Assinou. Você tá entendendo? Você assinou. Eu assinei o PES, o cara falou, assinei o PES pra não jogar. Eu falei, beleza, assinei. E aí? Jogou dois jogos. Eu tava tendo a cabeça, velho. Eu já criei, caí nessa fake também, de assinar PES pra jogar. Foi lá, jogou um jogo do PES. É isso? Entra no Ranch aí, que eu já vou montar esses dois caras do Discord aqui, né? Joga só mais dois. Pô, tá instalando aqui. Porra, que cara chato, mano. Ah, só verdade, pô. Putz, cara chato, mano. Vem cá, ó. Caralho, Carlos, você fez o... É você, esse bonequinho? É eu, pô. Digite o nome aqui, ó. Caralho, faltou pouco. Dileumamô. Fez bariátrica no boneco? É, pô, fez bariátrica. Pô, não tinha como deixar maior, velho. Né? Esse é o nosso rancho. Ranch Simulator você já pode jogar, a gente falou aqui. Bora. Chega mais. É estilo Farm Simulator. Oh, eu tenho Fall Guys aqui também. Fall Guys eu tenho também. Eu também tenho. Oh. Eu não tenho nem vou baixar, cara. Já não, vou adiantando. Eu não sei como é que convida aqui. Eu não lembro. Convidar amiga ali, né? Ainda por que tá pendente meu dinheiro? Agora que nunca caindo mais em tempo. Nossa, tem essa... Tem um tempinho já, velho. É da agora não. Essa palhaçada, vou chamar o Zé, que o Zé tem. Você não lembra que eu fiquei uma semana pra comprar minha faca? É por que tá tendo isso? Não é de comprar não, tô vendendo skin. Demora pra cair mesmo. Mas o que que eu fiz pra comprar minha faca, você lembra? Ah, eu lembro não. Que você fez a mesma coisa. Eu quitei o inventário inteiro, cara, fiquei uma semana nessa briga aí. É porque não debita na hora? Mas depende do valor, não é? Não, cara, eu já teve 10 centavos que ficou pendente ali de vender skinzinha de 10 centavos, velho. É aleatório. Mas tipo, vender e não caiu dinheiro? Não, cara. Ah, não é todos, cara, é aleatório. Já tive skin de 10 centavos que ficou pendente o dinheiro, já tive skin de 5, 7 real que caiu na hora. É alguma coisa da Steam aí que os caras tá lastrando, velho. E aí, rapaziada? Tá tudo? Não, aqui abriu, deixa eu só baixar o áudio. Eu tô no nosso ranchão aqui, no nosso rancho. Criar personagem, vou criar. Fala o nome do rancho aí, Marcio. Nossa, nem. Não, o cara que já veio automático, ele já apareceu. Bonito demais. Aqui, ó, a casa dele. É, ele aí, acabou de chegar. Aí, ó, já instala, cara. Ok. 22, eu tô esperando o pendente cair aqui, se o pendente não cair... Não cai, vai demorar 24 horas pra cair esse pendente. Nem espera. Eu vou esperar um pouquinho. Ei, mas que jogo é? Ranch Simulator.
Quero ver se eu vou gostar disso aqui. Não, você não e gosta. E quando eu for comprar o jogo, eu tenho que estar com dinheiro. E quando não tá, não tem que ter que estar com dinheiro. É brincadeira, Steam. E como é que é a pergunta? Ué, não entendi. Pra mim comprar o jogo, eu tenho que estar com dinheiro. Mas pra mim vender, não... aí o dinheiro não cai na hora. Estão roubando eu. Virou banco essa bosta agora? Ei. É assim, né? Política, política de Steam. Política, cara. Ei, agora tô usando um óculos. E aí, cara, vai plantar alguma coisa, cara. Vou plantar mandioca no meio das suas nádegas, vem cá. Eu tô esperando os caras aqui pra começar o jogo, bravo, tá ligado? Cara, eu tô criando meu boneco. Os caras ficam aí na live, não querem entrar no jogo. Vou dar uma foto aí, deu de óculos. Não, não sei não. Não quero assistir filme de terror agora não. Não, velho, tô de boa aqui. Que é isso, cara? Não, não manda mais não. Pode mandar, cara. Vou te usar do mesmo jeito. Por isso mesmo. Caraca, cadê? Crunch Simulator, né? Olha esse cocoricó, rapaziada. Aí o Gaul começa a jogar. Vocês acham que nós é gaulês, tá ligado? Ah, é, Crunch Simulator. Oh, tem um Pedro na recepção. Quem que é esse Pedro? Sei lá quem é Pedro. Pedro Antônio. Pedro, eu joguei esse jogo com o Zé. Mas eu não tinha nada. Jogador de LoL aí, cara. Era terra, tá ligado? Era tudo terra. Botei. Nossa, saí do jogo. É prêmio? Meu Deus. É prêmio que põe? Não é prêmio. Qual que é que põe aqui? Stream, né? Ah, normal. Qual que ele pode acessar nesse salão 1 aqui? Muito caro. Eu sei lá, daqui. Eu tirei todos os outros servidores lá, joguei lá pra baixo. Não, só joguei pra baixo. Só. Jogar um CS. Carregar o jogo. Ui. Ô, João, eu desinstalei esse jogo, velho. Ó. Novo jogo. Arca. Oficial. Tá jogando um Fortnite, seu mano apareceu por aqui não? Coração bandido. Bandido são? Ó, que foi de 55 anos inauguraram a ponte da Avenida Marfogiana. Cadê? Cadê? Quem vai entrar? Quem tá entrando? Só o Derner? Tô indo. Ó, um já vazou aí. Amigo do Marco, lá. Cadê o Derner? Tô entrando no estilo, você vai gostar. Nossa. Você vai gostar. Bora, tô esperando. Você vai olhar e falar, não, esse cara se veste bem, velho. Você vai falar, esse cara é diferenciado. Fique com inveja não, se vocês quiserem, depois eu passo o nome da loja que eu fiz a minha roupa aqui. Pô, dá permissão pro like aí embaixo. Eu já dei, cara. E tem que sair do Discord e voltar, senão não ativa. Não, sim, precisa só fazer isso aqui, ó. Connect nele, ele força ele voltar. Conectei ele, ele vai, na hora que ele voltar, ele já volta funcionando. Ué. Cadê ele? Mano. Cadê meu parceiro? Eu não queria causar inveja nos seis, não, mas foi sem querer, viu, rapaziada. Aqui o pai tem estilo. Cadê meu parceiro de rancho? Não, calma aí, que você vai ver que o pai aqui é diferente. A minha Steam não quer que eu compre esse jogo, tá vendo? Eu vendi 12 skins, não quer que eu compre. Ah, mas aqui, mas tá... O jogo é R$20, quanto que tá faltando? R$20. Ah, mentira. Eu tenho 5, é 25. Pô, põe aí, faz uma recarguinha de 20 aí, né? Dá pra mim. Pô, brincadeira, cara. Mas eu tenho aqui, ó, R$22,55. É 24 horas, o jogo é 16 horas, vai acabar a promoção. Ai, velho. Aí eu ligo na Steam e reclamo com o Gabe. Então... Pronto. Novo, como é que faz aqui? Conectar?
É, deve ser. Vê se vai aparecer Dá o isso. ID aí. Onde é? Pediu o ID da sessão. Mas não Onde apareceu o é? servidor? Não sei. Convidar amigo. Convidar. Apareceu aí. Espera aí. Eu não sei aonde. Ali, aí aonde? Se era pra aparecer na tela, não. Peraí, deixa eu ver o ID da sessão então. Será que eu tenho que dar novo jogo e criar nome, alguma coisa assim? Não, não, acho que não. Ó, vou mandar o ID da sessão aí. Pô, pelo ID, acho que dá bom, hein? Cadê? Mandou no Discord. Mandei. Conectar, ID da sessão, conectar. Conectando. Não tem como eu dar nome? Não, nome eu que dei, né? Não, Oh, chegou no rancho, cadê? nome pra mim, ué. Meu boneco. É o nome da sua Steam, cara. Ah! Nossa, que é isso, meu pai? Que você tá arrumando da sua vida, Esse rancho aqui. Nossa! cara? Nossa senhora, ué, você tá meio travado, cara. Bota os gráficos no médio aí que se tiver travando, para. Vai estar tá pesado aqui, hein? Bota no médio, bota no médio. Ah, ele tá rodando normal, acho que ele tava com as configurações. Nossa, não tem como eu ficar mais longe, não? Tô muito perto do boneco, ué. Cara, eu sei. Nossa, mexendo o mouse ele mexe muito rápido, velho. Baixa sense. Tem nas opções lá, ó, você pula em jogabilidade. Baixei aqui, ó. Baixei no mouse mesmo. Não. É, lá em input tem a sensibilidade do mouse. E lá em vídeo tem campo de visão. Você pode afastar o boneco ou chegar perto do boneco. Eu vou deixar padrãozinho. Pô, tá ficando de novo, menino doido. Peraí, eu tô caçando essa distância de visualização, é isso? Campo de visão. Vixe, então, peraí, deixa eu voltar aqui. É, opção, vídeo, Ah, aí vai estar lá, campo de visão, embaixo de desfoque de movimento. tem que rodar um pra baixo já. Aí, agora sim, longeão. É, É. longeão que não é tão longeão. Tem a primeira pessoa dele também. Só não sei como é que muda a tela. Onde que tá o bagulho de sense? Sem estar em input. Oh, tem em português, aí é good. Ah, papai. Deu bom? Derroteu. O pai tá bonito, hein? Fazer missão aqui, ó. Cadê? Ó, cheguei bunando. Ler a carta aqui, ó. Se estiver lendo essa carta, é sinal que aceitou realizar o meu último desejo e veio para o rancho da nossa família. Ele está desolado, pois não tive tempo nem oportunidade de cuidar dele. Entre na casa. Deixei algumas coisas no sótão que vão ajudar no seu trabalho. Eu acredito em você, seu avô que te ama muito. Que isso, hein? Acho que eu vou, moleque. Bora, né? Tem que ir lá na casa, ó. Um pneu aí, ó. Caralho, mó casarão, fi. Que isso, cara? Já tá dormindo? Ô, chegou agora, ó. Tava ali só pra encontrar, só encontrei. Entrando na casa. Ué, ué. Ué, fica aí, vou. Ligar o rádio. Ué, cadê o som? Cadê o som, mano? Remova o obstáculo. Ué, Que que obstáculo? obstáculo? Em Será que eu cima, como é que subi ali? sobe? Subi pra cima? Ué. Ó, tabulou, demolir. Que isso? Sumiu.
subindo a escada aí? Opa, opa, achei o baú aqui. Tô perdido aqui já. Credo, peguei arma, peguei dinheiro, peguei tudo. A carta. Pegue este revólver. Há muitos animais selvagens que podem causar problema. E eu deixei um pouco de dinheiro e munição, mas uma coisa. Você vai precisar de um carro. Tem um velho TV na garagem, na entrada do rancho. Você vai precisar encontrar as peças de reposição e usá-las para consertar. Boa sorte. Você nem saiu da casa. Achei, saí. Nossa, olha lá, achei o carro. Achei o banco. Como é que eu pego? Ah, tem que mirar nele. Eu já tô com o banco. Você dá a roda, eu dou o banco. Que isso, cara? Não, cara. Ô, atiraram aqui, cara. Atiraram em nós. Atiraram em nós. Aí, no bagulho aqui, ué. Daí, ó. Nossa. Você achou essa arma aí? Atiraram em nós, cara. Ah, não, Daniel. É brincadeira, cara. Rapaz, você tá de brincadeira, cara. O carro aqui, bicho doido. Fiz o banco do carro aqui, filho. Vou atirar. Atiraram em nós, cara. Vou tentar te proteger, não consegui. Ué, como é que. Você tem que virar na roda e botar. Você quer botar a roda no veículo pelo capô? Não, não, eu tava tentando ver qual era o botão. É o E pra colocar. Você pega no chão no mouse, mas você colocar no E. Você perdeu mudar a câmera? Uai, eu te dei o zoom lá. Não era aí? Não é isso? Não, acho que tem primeira pessoa. Tô pondo outro assento. Deixa eu ver aqui, enquanto você pega aí. Jogabilidade. Não, já não tô sabendo. Ué, tá aí dentro? É o V, mudar a visão é o V. Ué, muda pra um lado e muda pro outro, ué. Não adiantou nada. Útil, achei bem útil. É. Ah, fala dele. Como é que você leva? Ô, louco, dá uma carolinha aí. Eita, oh, tem um eita, ali, ó, calor, eita, né? Eita. Pegar o galão. Ó, clica com o botão direito pra posicionar. Posicionar o galão na sua traseira, vambora. Vamos pro posto de gasolina, mano. Mapolou, posto de gasolina tá marcado. Não, mas pra mim tá aparecendo, fazer o mapa. M. Ué. Ué. Ah não, cara, desce do carro aí. É só ir reto. Aí você vai pegar a esquerdolinha. Ó, oh, ó, oh, para. Fazer correndo. Cadê a arma? É, ué, não tem? Tem sim, tem. Posso ir lá? Matei. Peraí, então temos problemas técnicos aqui, ó. Ah não, cara. Ué. Ué, de novo? Ou oh, para aqui, vamos pegar as cartas. Cadê as cartas? Aqui, ó. Cadê você, cara? Cadê você? Aqui é onde? Ah, bota lá atrás. Vou botar atrás de você. Pô, como é que eu delei o carro, piado. Bora. Já dirigiu os carros? Não, você me deixou. Esquerda louca. Ele tem delay. Olha, você aperta o acelerador, demora uns 2 segundos pra ele funcionar.
Eu acho que é um carro velho. As coisas eram diferentes em 1922. Aí o posto aí, ó. Tem posto aí? Opa! Tem a bomba. Pegar a mangueira. Posso pular a mangueira aqui? Opa! Ué, não foi? Ué. Aperta na bomba aí. Aí, ó. Ó! Ué, cadê o nosso dinheiro? Ixi, né? Tem 480 pontos, filho. Cadê? Tá aí, dá um galão aí. Essa bomba aí funciona? Ó, pô, tá jogando galão no chão. Põe Não, um como galão que. direito, cara. Põe um galão direito no chão, cara. Uai, como é que faz? Botão direito. Aí, ó. Não é cagado, deu certo. Ah, eu sabia, eu sabia. Aí, ó. Cadê nosso dinheiro? Como é que eu vejo? Esc. Caraca, acertei Beleza. na cara. Vira aí pra você ver que bom que é. Ué. Ó. Ó, tem que ir lá naquele azul. Ih, pai piloto, cê é doido. Cê é Ah. doido. Não, perto do caminho, hein? Off-road? Aí, ó. Bora. Off-road de lua. O que vem fazer aqui? Falar com a corretora de imóveis. Ué. Precisar de volante, pega do Márcio. Ô, Márcio, pega esse volante aí. Aí, tá meio cansado. Colocar aqui. Sou eu. Ué, deu um mico pra nós. Falar com o vendedor de carro agora. Ué, aconteceu aqui. Bugou. Bugou. Cliquei pra falar com ela, travou o Google. Deixa eu dar o tab ver se volta. Bugou. Bugou mesmo. Tem que instalar um rádio no carro. O que que deu aí? Não sei. Cliquei pra falar com ela, travou. O Enter não vai pra sair da mensagenzinha ali, sabe? Dá um ESC. Já dei. Nada? Nada. Eita, caiu aqui dentro. Capotou o carro aqui. É, vou ter que capotar eu aqui. Não vai não. Tem que pôr um rádio no carro aqui. Pô. Um rádio, 10 pila. Duro que não tá travado, mas só não funciona nada. Pra mim tá mostrando que tá Peraí. travado aqui. Peraí, que eu vou te ajudar. Mata eu. Eu vou te ajudar. Peraí, que eu vou te ajudar. Ué? Estancou a bala, filho. Ué. Morri. Opa, agora caiu. Peraí, calma. E aí? Destravou. Bora aí, pronto. Tudo se resolve Morri, na mano. bala. Nossa, pega esse Honda Civic aí andando. Vocês têm que ir agora. Loja de Ferrari. Pra. É, off-road, off-road. Ai, meu Deus. Ué. Pula. Não, Ó, não. pedra agora. Pedrolou. Vamos ferragear. Abriu. Beleza, tem um terminal. O que nós tem aqui, né? Tem 600 pila. Que nós vai comprar? Acho que nós arrumamos o restante ali, né? Tava 400 e pouco. Missão, né? Ó, tem que comprar um machado, Um trailer. um pé de cabra e uma serra de mesa. E um trailer. Ó, pé de cabra, machado, serra de mesa. Eu vou comprar dois pé de cabra e dois machados. Ou será que é junto? Não, vou Não, comprar um é cabra. junto. É, É tudo quantidade de junto. um. Comprar. Pronto, pronto. Não, não. Comprou?
Mano, comprou. Ué, carrinho. Compra os 3 IC, compra os 3 IC já. Pagou. Aí. Tá aqui, ó. Ó, machadolô. Pé de cabrolô. Mesinha. Aí. Peguei a mesinha. Não, faltou a serra. Tá aqui, ó, serra. Ué, mas não marcou lá em cima, olha lá. Só marcou os outros dois, ó. Aí é, porque eu tinha que pôr no carro. Ah, então tem que falar com a vendedora. Tem que Que pagar, né? vendedora? Pagou? Não sei. Pagou. Falando que é Cadê? lá Não em marca no mapa? cima, lá em cima. Ah, lá em cima, lá em cima. Cabelo verde. Hã? Cabelo verde. Ah, gostou, né? Ó, que rodolou. Deixa. Mas em geral. Salve! Vou Cesta pra de ovos, duas cesto de galinhas. ovos e duas galinhas. Esse é bom, Peraí, vou posicionar o carro. esse é bom. Peguei uma galinha. Pô, tem que pegar a galinha e um galo, Não, mas. mano. É, eu. Não, não. Não, mas não tem dinheiro pra gala ainda. Não. Tem que ser duas galinhas ali. E qual que era o outro? Cesta do ovo, né? Sexto do Ué, não tem isso não. Ué. É cooler? Será que serve? Não, sexto de ovos. Toma na carga aqui, Achei, toma na carga. achei. Toma na carga aqui. Comprou? Cargolando. Comprou? Comprou ou não? Debitou? Não. Não, tem que ir em pagamento. Toma na carga. Ah, tem que clicar lá no carrinho, né? Eita! Voou a cesta aqui. Beleza, cestolou. Pegou o cocoricó. Coisa com o corpo ali, pegar o outro. Essas galinhas nem correm, Esse teste ainda corre? né? É, normalmente quando você pega uma galinha, ela corre. GG aí, cara. Não, mas essas aqui correm? Pera aí, cara. Ué. Aí, ó. Já deixa eu entrar no seu. Bora pro rancho! Eita, do lado do rancho. Nossa, pega isso aqui hoje. Nossa senhora, Ué, nossa! ué, ué. Alô? Aparentemente o cinto é bom. Sim, é brabo. É, bom que eu acho, tô perdido. Olha pra trás ali. Ué, na minha tela tá marcando 1 metro ali. Também. Tem que tirar as coricó. A maior deixada da linha surta? Uma É podendo o quê? celeiro, uma podendo celeiro, galinha. Não, nós tem que criar um bagulho pra elas ficar, não é? Eu não sei como é cria. Ele tá falando pra tirar. Ah, vamos pôr aqui dentro. E aqui tá. É, tá mais ou menos. Uma coisa ali. Não, mas elas vão fugir aqui, ué. Ah, só fecha a porta. Não, mas tem uns buracos ali, ó. Não, até nós fazer o um negócio, fecha a porta. Pronto. Grãos, tem que encontrar os grãos. Ah, o grão tá lá dentro. Ah, o grão tá dentro da geladeira. Não, tem que fazer um negócio de galinha. Mas como é que faz? Despejar a ração no ponto. Eu tô mandando despejar aqui, ó. Mano, tem ração? Então, tinha uma dentro da geladeira lá. Aí, despejei. Pô, jogou tudo no chão. Sem os cocó Não, tá aí. Sem os o jogo cocoricó tá mandou. aí. Põe a galinha pra comer aí, ó. E eu removi. E Não, agora? ela vai lá comer o quê? Aí Ué, mas peraí. Por que você não tá no meu bolso? Vem cá. fudeu. Ela, pra onde foi? Ah, Sumiu. não, você comeu a ração da galinha, cara. Não comi não, cara, eu juro. Você comeu a ração, pô. Não, mas. Brincadeira. Não tem comida em casa, é foda. Não, tá chutado.
Vê se tu bebe a água da galinha, pelo menos. E ó, eu trouxe ela aqui pra ela não fugir. Não, deixa ela As galinhas vão sua. fugir aqui. Não, cara. Não, põe nessa garagem aqui então, pelo menos. E ó, aqui, ó, tá aí dentro, ó. Aqui não tem buraco. Não, ali também não. Ela é gorda, ela não passa Tem uma aqui. lona, tem uma lona pra ela dormir ali. Cadê? Tá aí, é pra eu ir levar aí? Tá aí? Cadê? Eu peguei um Zé aqui. Onde que é? Aí dentro da garagem aí, ó. Ué. Aí. Tá com sede. Beleza. Tem que construir a Tá. planta. Galinheiro. Ó, construir. Na direita. Você aperta Tab. Tab é o menu dos negócios. Você vai pra direitinha. Ó, animais aqui, ó. Recomendado. 20 galinha. Ah, é muito pequeno isso aqui, cara. É, mas. Ah, Como tá. cresce isso aqui, não? Galinheiro pequeno, ó. Fazer esse galinheiro aí pequeno. Aquele aqui, ó. Fazer aqui do Nossa. ladinho mesmo. Oh, peraí que eu preciso aumentar pra eu enxergar aqui, cara. Você quis pôr a lá na lua? Nossa, Ué. peraí que agora eu entrei dentro do livro aqui. Precisa de 15 madeira. Cadê a serrolona? Aí, agora sim, cara. Ó, pegar a serra aqui. Aquela serrolada. E serra tá Você já sabe o aqui. que é os bagulho? Eu nem sei, velho. Acabou de comprar a serra, pô. Ó, pega o galão de gasolina, é o que tá lá no carro, né? Então, como é que corta a madeira? É só chegar e dar um E nela. Corta a árvore, eu acho. Só chegar e dar um Ezão nela que ela cai. É, mas não vamos desmatar toda a casa, não. Cadê a serra? Onde você botou? Ah, mas aí você já Ah. jogou o bagulho em cima dessa. Ah, você já abasteceu com gasolina, cara? Eu não, serra não. Ah, Tem que dar um então abasteci. E. Pronto. Tronco retirado, tronco processado. Aí, ó. Leva ele no advogado. Provavelmente vai cair a tora aqui. Tábua, né? Fazendo tábua, pô. Ué. Ah, cara, não, ele tá trolando. Ué. Ué? Ué, como é que faz? Ué. Ué. Você desligou Ué? a serra? Pô, tá desligado a serra, cara. Aí, ó. Ué. É porque tem coisa que é I, tem coisa que é o mouse, isso aí tá me deixando perdido, Ó, cara. vai 15, então vai 7. Já foi 1 ou 6, com essa aqui 2. Falta 5. Acho que eu cortei vai dar. Como é que Ó. põe essa merda Você aqui? chega nela, aperta aí. É um verdinho lá. Ó, eu vou dropar as toras aqui, você picota. É, se eu aprender, eu picoto. As madeira vai fazendo aí. É. Vou apertar aí. Tá, ele pressiona aí para desligar. Não, você tem que mirar no verde. Aí, ó. Ah, é porque o meu tá bugado a minha tela. O meu tá a mensagem corretora de imóveis ainda na tela e tá em cima da mira. Então eu nem vi que tinha a mira, pra você ter ideia. Pra você ter ideia. E Vai vendo. alastre. Pô, Vai vendo, agora que eu vi que tinha a mira. tá uma lanterna no L. Que isso, cara? Colete de testa, pô. Testarolete. Oh, vai picotando a árvore aí, está à toa, cara. Ah, só essas 15 aí, pô. Vou lá comprar uma ração que você comeu da galinha. Brincadeira. Os bonecos gordos aí. É brincadeira que você É, comeu a ração da os bonecos galinha. sacanagem, os bonecos gordos aí comendo a ração da Você galinha, comeu velho. a ração da galinha, cara. Você tá de brincadeira. Pô, tô ligado que tem um empréstimo, velho. Onde que é o bagulho? Em cima, né? É o quê? Dá pra pegar um empréstimo e criar uns porcos já, muito Ah, vou começar bem, já endividado. doido. Vem comprar aqui. O que a galinha come? Trigo, né? Pô, 30 Para. dólares, mano. Não é mais fácil Não, pedir uma trigo. marmita pra você? Trigo. Comendo. Pô, dá pra comprar um porco, doido. Uma Vamos comprar porca. porco. Não, mas não, não, não compra não. Primeiro deixa. Primeiro vamos criar o lugar dele aqui, ó. Vamos montar, tipo assim, vamos fazer a estrutura, tá ligado? Aí depois da Comprei. estrutura pronta, a gente vai lá e faz o porão dele. Já comprei. Já comprou, né? Comprei uma porca. Já comprou, né?
Certeza. Ai, peguei na coleira, viado. Ué. Ou oh. Alô. Você pôs o galinheiro, tipo assim, aí em qualquer lugar e agora nós não pega ele na mão, né? Não, pode pôr aí, pode pôr aí. Pode pôr aí suave. Mas não faz Não. outro. Esse aí é o pequenininho da missão, tá ligado? Tá. Como é que põe ali dentro? Você pega a madeira na mão, chega ali e aperta aí. Não, a galinha. Ué. Tem como abrir ele, eu acho. Eu acho que eu Acho. abri por cima. É, tem como abrir por cima e eu acho que Mas pelo tem. lado, não tem? É, eu abri por cima e por. É, tem pelo lado de Não cima, eu abri pode por cima. pegar, não pode pegar no ovo da galinha, não, que ela corre atrás de você, viu? Não tô conseguindo nem pôr ela lá dentro, cara. Como é que põe essa vaca lá dentro? Vou chutar ela. Que isso, cara. Já comeu a comida dela, ainda vai chutar ela. Ela não quer ficar lá dentro, ó. Você põe com o botão direito que você posiciona os gás, pô. Segura o botão direito. Aí é meio que Ah. uma mira. Tá. Eu tô Ah, tá. brincando com ela. Ai. Deixa uma luz aí. Você vê o que você tá fazendo. Ah, agora eu entendi esse rolê da mira. Eu não sabia, não. Aí, fecha aí, ó. Ué. Ímpar. Pô, tem que E pôr agora, como água é que. aqui, tem que pôr água aqui. Eu vou Cadê o pegar aqui. balde? Pega o balde lá. Pegar o saco. Esse não come a comida da galinha de Não, novo. não, não. Eu nunca quis fazer isso. Como um porcão, viado. Então, ainda vai criar aí onde? Pô, e aí? Eu não consigo subir aqui. Ué, põe pela. Que tal se eu usar a portinha aqui? Abre a porta aí. Tá trolando, pô. Ué, ué. Aí, Aí, pronto. aí, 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 ó. Aí, ó. Pô, você fez o Aí, aí, balde ó. no meio do caminho, cara. Não, não, ele pulou aí. Eu quero saber Aí. onde vai criar seu filho aqui agora, cara. Pronto, tem esse Cadê seu cocoricó. filho? É, não tô indo a caçamba aí, pô. É esse dentro do saco aqui? Não, não, não. Não, cara. Ele tá no pacote, não, pô. Ele é um Chester ainda. Deixa ele aqui. Ele tá aqui, ó. Você tá vendo ele aqui, ó? O tamanho dele aí. Uai, pra mim tem três pedaços de carne aí dentro, só não tá aí, não? Não tem um porco aqui? Uai, se eu não tô cego, não? Mentira, cara. Mentira. Tirei ele. Ele tá dormindo, cara, ó. Peguei na coleira aqui, ó. Agora eu vi ele aí. Beleza. Põe ele aqui dentro. Põe ele aqui dentro primeiro. Não, peraí, cara, eu tô dando pulo. Não vai despejar lá, não. Vamos fazer o O que lugar é esse dele. saco aqui? Eu não sei o que é. É ração dele. Como é que eu faço aqui? Mas não Deixa vai eu. comer, não. Não, deixa eu. Como é que eu desconecto e conecto de novo? Acho que é no ESC, né? ESC Tá. menu. Você Menu. bota no menu principal. Menu principal. Vou Tem que tirar aquela demolir pedra a pra lá. casa aqui, ó. Vou demolir a casa. Nossa, não vai dormir aonde, cara? Ué. Pô, vou dormir na barraca lá. Pô, tá mó chuva, cara. Aí, Olha agora sim, isso. escreve a mensagem. Nossa, podia ter um teleporte. Vou dormir na casa aqui, ó. Dormindo, alô. Esses mods tá dormindo? Peraí. Dormolou. Eu tinha achado o colchão. Eu só durmo em colchão, né? Não consegui estar no chão, então. Não, aqui na barraca aí, ó. Chega pra lá, chega pra lá, Dormiu. Beleza, salvou o jogo. chega pra lá. Ele Beleza. salva automático? Não salvei ele agora. Ó, vai ter que destruir a casa lá, ó. Pô, tá vindo da casa, hein? Faltam segundo piso. Madeira nele. Sobe lá mesmo. Subiu, rolou. Subiu, rolou. Opa, achou. Beleza, pegou o negócio de demolir. Toma. Toma.
Toma. Toma. Toma. Destruiu a janela. E aí, esse trem cai no chão, nós temos que pegar? Como é que é? Acho que alguns tem que destruir, hein? Eita! Pressione pra remover lixo. É. Tô demolindo tudo aqui. Ah, eu tô abrindo buraco no fundo aqui. Demole e demole. Aqui tem que destruir a janela pra depois destruir a parede. Dá pra tomar tudo aí junto. Destruir a porta pra destruir o portal. Caraca, é grande a casa, hein? Não consigo destruir nenhuma parede, você já conseguiu? Ué, tá destruindo. É que você. Tipo assim, aí tem que ser de cima pra baixo, né? Não demorona. Ah, mas a ideia é exatamente essa, né? Começar a desmoronar a casa inteira com o pé de cabra. Esse com a TNT na mão pra ficar aqui. Que pé de cabra é esse? Ah, acabei de destruir o segundo andar aqui. Um pedacinho. Você também fica travando as coisas ou é só eu? Como assim? Quer desaparecer? É, a hora que eu vou andar aqui, trava tudo, velho. É. Pronto, já. Rapaz, é coisa, hein? Tem umas que tira só no clicar, tem umas que dá ação. Ué, tem coisa lá em cima. Ué, tem coisa lá em cima, cara. Tá bugando pra andar, velho. Não, ué, por quê? Ah, não sei. Caiu o tempo. Cara, caiu em mim aqui. Você diminuiu o gráfico? Pode estar dando uma lagada. Tá tudo no médio. Opções. Vídeo. É aquele negócio que tá tudo épico ali? É, o meu também veio no épico. Eu botei tudo no médio. Parou até a chuva já. As paredes aqui que é incaível, velho. E agora? Primeiro piso. Tem que catar as coisas do chão, pá. Vai cair. Ó, ganhamos 750. Pô, dá pra lá comprar outro porquinho. É, ué. Acho que agora aqui vai sumir, não vai? Aí, ó. Wood. Uma madeira aqui que eu vou tirar do chão também. Essa casa aqui, mano. O que nós temos que fazer agora? Pra salvar nessa casa aqui também. Eita! E dali? Ué, acabou. It's true. Faltou o chão.
Eu fico teleportando, parece, velho. Você tirou os bagulho aí? Tirei, tirei. Não pediu pra reiniciar, não? Não. Nossa, suavização alta. Texturas alta. Desfoque de movimento. Tô bunando aqui. Cadê as galinhas? Já deu dinheiro? O que, que eu faço com elas? Não é possível, hein? Oh, você desligou a serra, cara. Nossa, acabou com a gasolina. Não sei o que tava cortando aí, pô. Ah, era eu? Como é que eu quebro as coisas aqui? As árvores. Você tem que botar na mãozinha. Abre e bota na mãozinha lá. Ah. Eu acho que se não arrancar os cotocos do chão, eu acho que nasce de novo. Aí você chega na árvore, você aperta aí de novo. Eu acho que se nós desmatar aqui, vai ficar feião, né? Ele ia abrir só uma área aqui. Olha, põe a planta. Não sei se tem semente, não. Não? Não é possível. Quer desmatar longe? É bom, né? Putz, eu vou abrir só uma área aqui. Beleza. Pororó, pororó. Cara, eu tinha que fazer. Vamos achar isso aqui. Estruturei com o pai pegar a mão de obra aqui. Por que você tá andando agachado? Tá com dor na coluna? Não, tô normal, pô. Ué, agora tá. Ó, vamos ver aqui. Não vai construir, negócio dos porcos, né? Tem que ser, pra nós criar o Zé Henrique. Isso. Não, o Zé Henrique tá magrinho agora, cara. E aí ele em média da hora, bonitinho. Aqui só tem galinheiro. Aqui tem cerca de madeira, portões, mesa, posto, poço grande. Acho que é esse, né? Nossa, vai madeira com força, viu? Muito? Bastante. Ó, tem petróleo, velho. Estufa. Vou fazer umas casas. Tá, vamos fazer aqui uma cerca de madeira. Mano, vai fazer lá da garagem? Quem criou um porco? Sei que nada. Não, dentro da garagem não. De que lado que fica a armação? Pra dentro, né? Aqui, ó. Pô, aqui, ó. Aqui, uma. Tá reto. Tá, né? Duas. Três. Agora eu vou dar uma viradela. Beleza. Caralho, você falou que ia cortar duas árvores. Tem 30 árvores no chão aqui. Tadinha das árvores, cara. Eita. É, será que você tem que dar reto, velho? Ah, você é o nosso arquiteto, cara. Tem que botar um portão aqui, cara. Botar um portãozão aqui. Mais uma cercola de madeira. É, não tá reto. É, isso aqui. Onde eu errei aqui?
Está reto. Ah, esse aqui ficou aberto. Tirou, tirou, tirou. Construir aqui o trem. Oh, madeirando aqui. Tô metendo tora. Cortadora aí, viu? O negócio aqui vai ser doido, doido. Beleza. Beleza, moleque. Pega o cercadinho que o pai fez aqui. Pega minhas madeiras aqui, ó. Vou pegar, calma, louco. Já vai montando aí. Também tinha que fazer um negócio de pegar água aqui, né? O que que Um seria o poço. negócio de pegar água? Fazer um coxo. E aquele carro flutuando ali? Como assim, cara? Modelo novo? Como assim? Você tá muito bugado, velho. Ué, pra mim tá 3 palmos do chão ali. Não é pouco bugado, não. Ó, fiz um coxo, vou fazer um negócio de água. Aí, ó, pronto. Ora, só madeirada. Que isso, puta. Ah, aqui o pai trabalha, viu? Vamos ver. Pô, cada cerca é 4, né? Nossa. Ah, mas aqui tem bastante. Eu acho que Vai vai estar dar pra fazer trabalhando. 4 cerca ali. Não tem como carregar de duas em duas árvores, tem que ser uma só. Mais fácil você mover a serra É de lugar. verdade, né? Você é burro, cara. Você é burro, cara. E o burro, mesmo. Como é que eu pego ela? Acho que tem que tirar o galão dela. No galão, tá nela. Tem que tirar o galão. E como é que eu monto ela? Botão Ah, tem que direito. mirar. É, o galão não precisa ficar nela. Ela tem um tanque próprio. Caralho, que good. Nossa, eu tava vindo correndo buscar a história, que animal, velho. Ó, eu fiz ali, ó. Negócio do porquito aqui, né? A gatinha pode deixar ali mesmo, por enquanto. Ó, vou botar a tora aí pra você. O pai tá no estilo, pode falar. Ah, bravo. Como é que eu viro a mira? Os negócios da mira, tem jeito? Assim virar a mira. Você tá mirando, como é que eu giro o item? Não tem como? É o scroll. Posiciona a caneira, cursor. Ah! Peguei, peguei. Da hora, agora aprendi. Ó, pega essa seleção de Thor aí. Vai. E ó, já vou pôr aqui pra pôr os porcola aqui já, bicho. Nossa, os coxa 16, filho. Olha, quanto você acaba de fazer aí? Ah, deixa eu juntar aqui. 16. Pegar mais 4. Beleza. Eu já vou prender o bichão ali já. Pegar aqui no celeiro. Tem como colocar para ouvir o jogo fora da tela do jogo, você sabe? Tipo assim, se Pô. eu der o W, o som some. Ué, não sei. Eu tava olhando ali, mas não tem nenhuma opção dessa, parece. Eu tô no segundo monitor trampando no CAD aqui, sabe? Aí eu boto na serra e
e vou pro CAD. Boto na serra e vou pro CAD. E rolê, hein? Ah, eu tenho que fazer o rolê funcionar, cara. Mas a hora que eu dou o tab aqui, o som muta, entendeu? Aí é ruim. Entendi. Quero nem ficar olhando pro monitor. Vou dar meus pulos aqui. Tem que dar os cocoricó aqui. Tem como colocar o jogo em modo janela, viu? Só pra você saber aí, caso seja. O meu já tá. Eu comprei ali? Nem lembro. Uma porca ou um porco? Ué, ué. Vem cá, dá uma analisada nele aqui. Acho que é um porco, né? Não tem teta. Não tem peitiola? Vou comprar uma porca agora. Vou comprar um porco mesmo pra ir embora, né? Vê quem tá no jogo, cara. Que isso, cara? Ô, louco. Aí sim. Que jogo? Ué, como assim? Não entendi. O que você quer dizer? Só veio a Alastor e foi embora. Ué, ué, não entendi, cara. Só veio e deu uma laço e foi embora. Aqueles, que jogo? Ele instalou? Cara, tem umas cartas. Deixa eu ver aqui. Bestburg, vamos lá no Bestburg. Bestburg. Compra essas carnes. Tô dando um rolê pela City. Ô, oh, tem galão aí no coisa? Se tiver já traz um galão cheio de gasolina, que esse aqui tá acabando. Tem não. Calma aí. Não sei nem onde eu tô. Ah, não tem dois galão aí? Tem dois. Um. Ué. Então compra outro. Comprar. Deixa eu ver onde. Eu acho o Best Burger ali. O Beta Burger. Salsicha bovina, salsicha de frango, queijo com fungo, multiplicador 1.7. Ó, dá pra vender as carnes, ó. 15 em cada carne, 45 pila. Ele tem de bom na cidade. Ô, oh, vai estar bom na madeira aqui, viu? Não sei se você sabe, meu pai é bom na madeirada. 800 pila nós tem. Como é que nós tá ganhando dinheiro? As missãozinhas do começo que nós fez. Ah, mas nós tava com 700 há um minuto atrás, agora o que que virou 800? O que que você fez? É, eu vendi 4, 3 carnes lá. Ah! 50 pila deu. Se nós criar os porcos, depois nós mata ele, né, nós põe isso pra cruzar e vira um monte de porquinho e depois nós mata ele também. É, igual tiririca. Vai virar uma praga isso aí. Deixa eu ver aqui, tô aqui na outra loja. Tem vidro, metal, madeira. Ai, tem uma serra aqui da hora, hein. Galão de gasolina. Ah, tem galão. Eu queria pegar um empréstimo. Tem empréstimo. Como é que faz pra árvore já cair no chão em madeira? Não tem jeito? Você derruba ela e já segura o E nela e fala que já cai. Você aperta o E e já aperta o E segurando. Eita, tem um viado aqui.
é três tiros pra matar ele, velho. É, o Zé é forte. Olha. Como é que eu vi isso? Ô, amanhã é aniversário dele, viu? Sabe o Josi? Tá por dentro? Tô, tem aniversário do almoço. Ué, já emenda tudo. É, tem que ser. Por isso que eu tava mandando mensagem pro Luizinho. Luizinho, ele tem aniversário do almoço. Ele quis eu cortar o cabelo 2h30 da tarde. No meio do aniversário. Pera aí, aniversário na hora do almoço, numa quinta-feira? Numa chácara com piscina de churrasco. Se liga. Diferenciado, hein? Então. Já passa o endereço aí, pô, ele penetra.